Em uma ação conjunta com o Instituto de Defesa Agropecuária de Mato Grosso, o INDEA-MT, a Polícia Rodoviária Federal vem coibindo crimes ambientais, em especial o transporte ilegal de madeiras em carretas que cruzam Rondonópolis pelas rodovias federais. O trabalho tem dado resultado, a menos no que diz respeito à autuação. Nós estamos desde o dia 4 atuando no combate aos crimes ambientais, principalmente no transporte irregular de madeiras. E nós conseguimos aí, nós estamos chegando ao final da operação, com 21 cargas de madeiras apreendidas, todas encaminhadas à SEMA Municipal, para que tenha os devidos embaraços no Juvan, para que possamos estar aí combatendo os crimes ambientais no estado de Mato Grosso. Só neste mês de novembro, desde o dia 4, mais de 20 carretas foram apreendidas transportando madeira ilegalmente. Tem diversos tipos de crimes aí. São cargas sem notas fiscais, sem os documentos legais da carga, essências divergentes, madeiras que não podem ser derrubadas aí nas nossas florestas. Então são diversos tipos de crimes que acontecem e que a gente faz um trabalho em parceria com o INDEA para que nós possamos estar identificando esses crimes, já que eles têm uma equipe com peritos aí para poder fazer a investigação e o trabalho de perícia das cargas, e nós fazemos os TCOs e encaminhamos todos ao Juvan de Rondonópolis para que eles possam tomar as devidas providências com os proprietários e esses veículos, e as cargas serão destinadas. Às vezes são dado perdimento nas cargas e elas são feitos alguns leilões, doações, e eles vão para o Conselho, acho que Municipal de Meio Ambiente do município. Toda a carga apreendida segue sendo encaminhada para o pátio da Secretaria Municipal do Meio Ambiente. A PRF segue atuando nas rodovias federais durante o dia e também durante a noite, marcando em cima contra a prática de crime ambiental. A PRF não encaminha nenhum motorista, faz um termo circunstanciado de ocorrência, entrega na promotoria, protocola na promotoria, e eles são encaminhados ao Juvan, e somente os veículos e cargas ficam apreendidos, retidos lá no pátio da SEMA. E posteriormente eles vão fazer uma transação penal, algum tipo de coisa, lá junto ao Juvan, para que sejam destinadas as cargas e os veículos, alguns são devolvidos ou são restituídos com as devidas transações penais que ocorrem por lá.